Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Se não é inscrito, já convido a vocês, ó, a se inscrever, deixar o seu like e vir fazer parte aqui do nosso cantinho, da nossa família. Hoje é mais um dia daqueles de rotina por aqui. A rotina de hoje aqui é sozinha, gente, porque as crianças estão todas na escola, né? Os três estudando a período da tarde. E eu aproveito esse tempo que eles estão na escola para dar uma geral na casa, né, gente? Eles estão em período de prova na escola, então eles têm que usar o tempinho que eles chegam já para estudar, para fazer uma atividade da escola. Aí eu gosto de deixar já tudo organizadinho em casa para mim poder estar ajudando eles também, né? Para dar uma força para eles. Então é isso, gente. Aí eu vou estar arrumando aqui a casa. É, tá bagunçada porque aqui bagunça muito rápido, apesar de ser pequeno, bagunça bastante, sim. Então eu vou tá dando uma arrumada, banheiro também sempre tem que estar tá lavando, né? Então vamos lá para essa rotina, vamos se animar. Pessoa que não tá animadona assim não, né? Mas vamos se animar aí para essa faxina. Se a gente ficar parado, acaba desanimando e deixando para depois. E não dá para deixar para depois, né, gente? O que é para fazer hoje tem que ser feito hoje. Então é isso. Quando dá para segurar, tudo bem, mas hoje tá bem bagunçadinho aqui. Eu preciso me animar. Até porque se eu desanimar um dia, desanima todos os dias, né? Então vamos lá para essa rotininha aqui comigo sozinha, que hoje eu não tenho ajudante. Meus ajudantes estão todos na escola estudando e hoje eu estou sozinha aqui em casa. Então vamos pro vídeo. Então vamos lá, né, gente? Tem muita coisa pra fazer aqui hoje. Eu tenho que trocar todas as roupas de cama, tanto do quarto deles como do meu. O banheiro também tem que lavar, porque eu não sei só passar pano no banheiro assim, pra mim não dá certo, não. Aqui comigo não funciona, porque é muito pó, sabe? Muito pó aqui. E a cozinha também. Não dá só pra passar pano aqui, não. Não vira uma bagunça. Vira um carnaval. Então aqui, ó, tá assim nosso dia, nossa tarde, ó. Tá bem lindo hoje. Eu acho que vai chover. Tomara que chova. But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew. Oh,
wish I knew. So cool, so why you acting like a fool, trying my best to get you, sometimes I feel that you're just cruel, could you give me a sign or maybe write me a letter, I just wanna get closer to feel the heat of your sweater, but why can't you just fall in love? You are what I'm looking for. I know what I'm looking for. I had a dream about you last night. We're getting drunk at the local bar. I grab you close to my body, feeling the temperature rising, and for a kiss. Could you give me a sign or maybe write me a letter? I just wanna get closer to feel the heat of your sweater. But why can't you just fall in love? You are what I'm looking for. Stop looking for clues, I'm going crazy, that's the truth. I'm going crazy, that's the truth. I'm going crazy, going crazy, going crazy. Could you give me a sign or maybe write me a letter? I'm not sure anymore if it's gonna get better. So why can't you just fall in love? You are what I'm looking for. Obsessed with you, or maybe not.
Gente, eu vou ter que pôr uma luz ali nesse lugar aqui da sala, ó. Naquele de lá. Tem um aqui e lá. Porque eu fui buscar as crianças na escola. Aí eu pego um 10 para 5, o outro 20 para 6 e a outra 6:30. Então acaba que eu tenho que ficar esperando eles chegarem, porque é rapidinho da hora de buscar, né, cada um. É pouca diferença de horário, né? Aí tá um pouco escuro aqui, então eu vou pôr uma luz ali, ó, para dar uma clareada. Tem até aqui, só que eu esqueço de pôr, né, gente? Mas eu vou colocar aqui, tá bom? Prontinho, já coloquei. Eu coloquei a mesa ali, porque a cadeira não dá distância, né? Aí eu coloquei a mesa. Gente, concluí aqui, ó. Consegui, né? Olha, o banheiro tá limpinho. Lavei. É, o quarto tá arrumadinho, limpinho também. Já passei o pano. Que eu guardo as crianças. Eles já estão deitados. Miguel ali, Alice. E Miguel. O Heitor já dormiu. Olha, gente, dormiu, tadinho. Ele não tá muito bonzinho hoje, não. A sala está assim, ó. Tem esse monte de roupa que ainda não secou. Tá à noite por aqui já, ó. Tá tarde, as crianças jantaram e fizeram as atividades deles e já foi dormir. Olha, mas tá assim, tudo limpinho, tudo organizadinho. Foi o que eu consegui fazer por hoje, porque eu perdi um pouco de tempo. Eu vou explicar pra vocês aqui. Eu vou estar virando a câmera aqui e explicando pra vocês melhor. Então, gente, repara essa cara aqui, não, esse cabelo todo esgandaiado aqui. Mas eu vou explicar um pouquinho pra vocês. Não tá cedo, terminei tarde hoje, porque eu fui buscar o Heitor na escola. Aí cheguei em casa, eu percebi que ele tava com febre. Aí eu já dei dipirona pra ele, dei banho nele e fui dar o café pra eles também. Aí fui buscar o Miguel, fui buscar a Alice. E ele tava muito chorãozinho, né? Ele tava muito irritado, desintar com dor, mole. Eu tive que levar ele no colo na escola pra buscar o Miguel, porque ele não tava aguentando andar muito. Ele tá reclamando de tudo no corpo, né? Tá bem amuadinho ele. Aí dei o remédio pra ele. Aí dormiu ali, né, gente? Vamos ver se essa febrezinha vai passar. Acabou de melhorar, né? De uma e começou de novo. Esse tempo tá muito, muito chato mesmo. Tá judiando as crianças. Aí nisso eu acabei demorando um pouco aqui, né, de finalizar, porque eu tive que cuidar deles. E às vezes dá uma tristeza também, porque não é fácil, né, gente? A gente que é mãe, a gente tem que se virar. Então, todas as preocupações é na nossa cabeça. Com escola, com a dificuldade da escola, porque tem dificuldade da escola, atividade, a gente tem que estar ajudando, tá tendo prova pra eles, então a gente tem que estar mais no pé deles.
pra estar ajudando, pra ele estar estudando também, né? Mas a dificuldade é tudo pra cima da gente, né? Aí eu dei uma desanimada, quase que eu não conseguia. Eu já ia desistindo aqui com as cadeiras em cima da mesa pra, sei lá, pra ficar com eles um pouco e ficar quietinha, sabe? Mas aí eu não aguentei a casa toda bagunçada também, né? Só tinha só varrido, só limpado algumas coisas. Aí eu falei, não, vou limpar. E amanhã, se ele não estiver bem, eu fico com ele em casa, ele não vai pra escola. Mas é difícil. Desanimei mesmo, mesmo. Porque às vezes as pessoas falam, ah, mas a mãe tá em casa, a mãe tem que ensinar a escola, a dificuldade. Mas nem sempre a dificuldade da escola, a dificuldade que eles têm na escola, não é culpa da mãe, entendeu? Eles estão na escola, tudo bem, aprendem na escola e tudo, mas a gente tem que ver que não é só, às vezes a dificuldade não é só questão de estudar ou da gente estar pegando no pé para estudar, não é só isso. Às vezes a dificuldade é alguma coisa psicológica, é alguma falta de alguma coisa, entendeu? Então, eu já recebi muito xingamento, ai, mas você tá em casa o tempo inteiro, por que que você não ajuda, você não ensina, por que que o menino não sabe isso, não sabe aquilo? Só que assim, por que que a pessoa, em vez de julgar, em vez de apontar, por que que a pessoa não vai lá e paga um psicólogo, um neuro, alguma coisa pra entender o que que tá passando, o que que tá acontecendo, entendeu? Então não, é tudo pra cima de mim. Eu conheço muito minhas crianças porque a vida inteira é eu próximo deles, entendeu? Então assim, a gente tenta, a gente tá tentando que eles melhorem na escola. A Alice tá ótima, na escola tá excelente, o Heitor também, mas o Miguel ele tem um pouco, tá um pouco com dificuldade na escola. E eu sei que não é coisas assim de, ah, porque ele tá com dificuldade, porque eu não pego no pé. É coisas que ele já passou, que ficou na cabeça dele. Tipo, ficou bloqueado ali. Eu sei que é isso, porque uma professora chegou pra mim e já falou, olha, tá acontecendo isso, ele falou essa tal e tal frase. Então foi a mesma frase que ele escutou, que eu nem sabia disso. Então assim, julga, né? A gente que é mãe, tudo que o filho tá acontecendo com o filho, a gente é julgado. Mas cadê que a pessoa ajuda a cuidar? Cadê que as pessoas estão no hospital quando a gente está lá no hospital? Quando precisa de um exame? Quando precisa correr atrás de um remédio, né? Quando tem que passar a noite acordado cuidando? Não. Tudo eu sozinha, desde que essas crianças nasceu. Um por um. Foi eu sozinha. Para cuidar. Para ser, né? Suprir todas as necessidades que ele tem. Entendeu? Que eles têm. Então, assim, é difícil, viu? Às vezes eu fico assim, muito, muito estressada. Eu não falo o que tá acontecendo pra ninguém, eu não fico, não desabafo. Então aqui pra mim eu vou desabafar porque é o que tá me fazendo mal, entendeu? Porque, assim, muitas das vezes a gente faz de tudo. A gente faz de tudo pelo filho. Mas nunca é o suficiente. Tipo, a pessoa, um pai, na verdade, né? Paga R$250 de pensão. E acha que tá dando a vida pra criança. Não sabe, a criança, imagina, se a criança gasta R$250 no mês. Não é isso só, entendeu? Agora, pra os pais sair pra festa, pra beber, gasta muito mais que 250. Pra se luxar, pra ir no shopping, gasta muito mais. E sempre eu me esforcei pra estar fazendo o melhor pras crianças, tá dando o melhor pras crianças. Eu sempre trabalhei, agora que eu estou desempregada. Mas eu estou correndo atrás, né, de fazer alguma coisa. E não é fácil, porque a responsabilidade de cuidar deles estão sendo pra cima de mim. Então assim, pra mim trabalhar fora, né, eu tenho que estar vendo com quem vai ficar, quem vai levar pra escola. Então eu tenho que estar vendo tudo isso. O pai não, o pai pode trabalhar a hora que quer, passar a hora que quer. Mãe não, entendeu? Por isso que eu às vezes trabalho, faço alguns trabalhozinhos em casa, aparece algum serviço pra fazer, eu vou fazendo. Porque assim, não tem como eu abandonar eles agora no momento que eles mais estão precisando pra mim procurar um serviço fora, entendeu? E ninguém nunca pediu assim, olha, preciso de ajuda, os pais, né, na questão dos pais, da família. Então assim, gente, eu fico muito chateada com isso, muito chateada mesmo, porque assim, eu sempre me mantive forte, sempre trabalhei pra dar do bom e do melhor pra eles, nunca faltou nada, graças a Deus, porque se dependesse de pensão, não. Então as crianças não recebem pensão certa, entendeu? Não recebem pensão certa. É sempre com dificuldades.
Então, assim, é a última vez que eu tô falando isso aqui, porque eu não gosto de tocar nesse assunto, não gosto. É, eles também, se for pra falar assim, ah, eles sentem falta, não sente não, porque ninguém nunca liga perguntando tá bem, quando tá doente, se eu falar, olha, quer isso, ele quer, tá querendo isso de aniversário, eu já dei tal coisa, eu não posso dar tal. Ah, reclama, ai, porque você dá de tudo, porque você põe no mau costume, porque você tá criando errado. Mas será que o errado é dar o que eles necessitam? Porque se eu tivesse de tudo pra dar pra eles, nossa, eles estavam bem então, entendeu? Mas não, eu moro em casa alugada, é uma coisa, é outra, entendeu? Então não tô dando luxo pras crianças, porque não tem condições de dar luxo pra eles. Se eu tivesse condições, eu daria sim, sem depender de pai, de ninguém. Eu daria sim luxo pra eles, porque eles merecem luxo, eles merecem, eles são crianças boas. No mesmo momento que eu dou as coisas pra eles, eu ensino o valor. Eu ensino o valor de todas as coisas, eles me ajudam dentro de casa, eles amam tudo que eu tô fazendo. Às vezes eu falo, não, deixa que eu faço sozinho. Eles, não, mãe, eu quero ajudar, então procura outra coisa pra me fazer. Então é sempre assim, entendeu? Então é muito difícil pra mim, muito, muito difícil. E é só um desabafo mesmo, porque pra muitas mães que passam por isso também, né, que eu sei que não é fácil, eu entendo, mas estamos aí, né, a recompensa vem de Deus. E deles mais pra frente, né, porque eu espero muito isso, porque a gente não tem que fazer nada esperando nada em troca, mas só deles crescerem, virar umas pessoas do bem, já tá ótimo pra gente que é mãe, entendeu? A gente esquece dos nossos sonhos, a gente priva os nossos desejos que a gente quer pra querer o bem pra eles. Então é isso, gente, que eu falo pra vocês, né? Esse vídeo tá terminando um pouco triste mesmo, mas não tem o que fazer. Eu tô muito, muito, muito chateada. Eu já estou me sentindo muito sobrecarregada, muito pressionada. Então, assim, é coisa que só quem passa, a uma mãe de verdade que vai entender. É o que eu falo. Muitas mães, às vezes a gente reclama os filhos, a gente briga, a gente põe de castigo, mas mesmo no meu momento a gente tá do lado, a gente não dorme à noite preocupada, a gente tá toda hora indo no quarto olhar, cobrir, entendeu? Então, assim, qual é a mãe melhor? Qual que é a melhor mãe? Essa que está fazendo isso? Ou quem está de lá longe, sem perguntar se está doente, sem saber como que está de saúde, como que está a educação, entendeu? Então, assim, é difícil, entendeu? Porque são três crianças sobre a minha responsabilidade, porque é totalmente, entendeu? Eu não posso contar com o pai e falar assim, olha, tá doente, leva no hospital pra mim. Ah, eu vou trabalhar e você me ajuda a pagar uma babá? Não, não, gente. Quando eu estava trabalhando, o mesmo 250 da pensão que mandava pra mim era pra pagar a babá, pra olhar, entendeu? Assim, eu não digo todos os pais, né, deles, porque eles são de pais diferentes, eles não são do mesmo pai. Mas, assim, pra mim, os três é praticamente igual. Dá pra igualar todos os três. Porque é difícil, entendeu? É muito difícil. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham me compreendido. Eu não falo gostado porque o vídeo não terminou muito legal, né? Mas espero que vocês tenham me entendido aí. E se você que é mãe, que passa por isso também, faço o melhor, né? Igual a gente sempre faz. E lutar. Porque se não for a gente na vida deles, não vai existir ninguém. Ninguém, ninguém. Pode ter certeza disso. Se não for você pra meter as caras, pra cuidar, pra se estressar, pra chorar. Porque mãe chora. Mãe, muitas das vezes mãe quer se mostrar forte, mas mãe chora. Mãe chora, gente. Pai não chora. Por quê? Pai não chora, homem não chora, o povo fala, homem não chora, né? Não igualando todos os pais também, né? Por quê? Porque não sente. Quem chora é quem sente, entendeu? É quem ama, entendeu? Não igualando todos, porque tem muitos pais maravilhosos por aí, tanto que muitas das pessoas assim, que eu já conheço, pessoas que
Eu tenho convivência, eu sei que são pessoas maravilhosas e que existem muitas pessoas boas. Eu não vou igualar, entendeu? Eu tenho os meus motivos pra falar isso. Porque as minhas experiências não foi legal. Mas, né, também, graças a Deus, as pessoas que passaram pela vida dos meus filhos, que tá no lugar de pai, também foi pessoas boas, né? Mais do que o pai, o próprio pai, né? Então é isso, gente. Né? Deixa o like aí e inscreve no canal se não é inscrito. Um beijo, espero que o próximo vídeo a gente esteja aqui, ó, animados e felizes, né? Então, um beijo, até o próximo vídeo.